Fala galera do YouTube, tudo bem com vocês? Eu sei que faz um tempo que eu não tô gravando, galera. E também tá um tédio, né? Eu não sei, galera, mas acho que tô com depressão. Essa vida tá muito chata, galera. Mas eu vim gravar hoje porque eu queria explicar por causa disso. Depressão, mano. Também hoje eu vou jogar um pouquinho do nosso cyber, galera. Eu tô com uma coisa, velho, uma depressão. Tá ligado? Parece que esse mundo não faz sentido mais pra mim. Não faz sentido porque eu nasci, tá ligado? Porque eu tô nesse mundo. De vez em quando tem uns amigos. De vez em quando tem uns amigos meus, né? E eu falo um bom dia pra eles. Falo um bom dia e faço um rap. Isso não dá, galera. Não dá. Não dá. Tô cansado. Que música é essa, cara? É porque a única coisa que me faz alegre é gravar pra vocês, não tem? A única coisa que me faz alegre é gravar pra vocês. Eu vou ver, galera. Eu vou tentar comprar um psicólogo, alguma coisa. Porque, mano, energia não dá, não dá. Não tô aguentando nada. Não tá, velho. Já vou cair, mano, aqui. Já vamos pular. Vai cair junto com os caras que já pulou. Tem nada pra fazer. Vou tentar procurar, galera. Uma ajuda de um psicólogo. Ajuda de alguém. Que possa mesmo me ajudar um pouquinho. Não dá, galera. Não toma mais aguentando isso. Eu perdi sem querer. Entendo. Ela é uma bosta. Essa depressão tá me matando. Eu sei que eu não tenho que vivo, né, mas... Eu tava vivo só pra ver vocês felizes, né? Esse barulhado daí, gente, tipo, pelo amor de Deus. Tem uns espíritos, tem uns olhos, quase. Ele tá fora. Eu tenho que explicar. Eu não sei, eu vou procurar um psicólogo. Tira!
Deixa eu subir ali em cima de novo que eu perdi meu bagulho. Nossa, eu nunca pedi nada, minha Delta. Obrigado. Tem que pegar um cara e vazar daqui, pois. Hoje ele ia no colégio. Nossa, como ele ficava tacando bolinha no vídeo, né? Eu toquei umas duas, três. Só que daí depois começaram a me culpar, né? Mas é a vida, cara. Tô com medo que essa depressão fique vai longe demais, cara. Tô com muito medo. Que depressão vai vir longe demais, cara. Porque não faz sentido, né, galera? Mas se você tiver depressão, quando você tiver depressão, eu só digo uma coisa pra vocês, procurem ajuda. Eu digo isso pra vocês, procurem ajuda de um psicólogo. Procurem ajuda. Porque o bagulho é foda mesmo. Madarinha. Entendi, parça. Eu tô com essa mira. Vamos rápido, pega o carro, tio. Vai. Meu Deus, vai, cara. Olha que depressão. Fona, cara. Tu viu que não pulou o carro, tio? Não pulou. Ah, não, mano. Desisto. Também foi pra PC. Esse aqui foi pra PC. Ah, mano. Tem que ter um servidor só pra Android. Só pra Android. Ou só pra PC. Pra PC e Android? Ah, não, cara. Como é que eu vou ganhar uma praga dessas, tio? Olha, tu viu? As armas somem. Não faz sentido, né? Sobe o bagulho. Que pena, gente. Nossa, matou mais do que eu já ali, ó. É só fazer mais uma de novo. Ah, já vou cair lá na frente lá, tio. Pera aí que vai subir só o pó da gabiola depois.
cara já pula, já pula, pra ver como é que são burro, burro. Não dá, tio. Ele tava pulando na frente, velho. Olha, os caras podiam pular lá na frente, comigo sem arma, arma. Porque como são umas mula, mas... Vamos lá, pelo menos vamos ganhar, alguém vai ganhar essa partida, alguém vai ganhar essa. Essa, pelo menos, essa. Vou sobrar só o pó da Gabriela. Então eu fiz a precisão. Banco. Não quero pegar uma tibula, parça. Opa. Tá, depois eu vou dar uma olhada lá. Olha, meu. Que além de hoje, quando estou no colégio, ainda tem que sofrer isso aqui, né? Só pra ajudar, né? Time lixo, time lixo. Uma merda, mano. Não dá pra jogar com uma bosta. Mata, vou matar de desculpa. Desculpa no fundo. Desculpa. Pegar os caminhos, brincadeira, brincadeira. Brincadeira, eu não tá mais assim também. Tem que segundo, tem que segundo nessa bolsa. Como é que eu foda, Gabriel? Marcar no meu lugar, ó, falei? Isso. Vamos mandar um bagulho aqui pra eles. On me. Tô com a minha posição. Hoje, né? Vamos ganhar, time. Hoje, né? Vamos ganhar. Charge. Fazer sobrar só o pó da rabiola aqui, né? Vou cair aqui no canto aqui já, ó. Aqui já tem uma caixa. Já cai bonito, já cai bonito, ó. E aqui assim, né? Aqui cai um pouquinho perto pra cima, aqui assim. E aqui já cai no canto, entendeu? E não tem a caixa. Ladrão. Ah, mas agora é boca a boca. Opa. Eu que peguei. Aí já tinha bagulho. Eu só peguei munição. Abriu em cima lá. Pegar aqui o bagulho. Isso, tinha veio matando.
aqui do cara. Galerinha, consegui aqui, ó. Pega, pega, pega. Munição. Pega a munição. Cadê? Tá aqui em cima. Só espera. Me matou? Deixa o watch pra mim. Esse watch é meu. O cara não tem nada. Mata os caras que não tem nada. É foda, hein, tio. Os caras não tem nada. Dá dó também. Pega o cubo quântico. Deu só baile funk. Ixi. Mas tá logo aqui do lado, peraí. Ah não, tá logo. Tá lá do outro lado. Eu devia ter pegado outro sniper. Será que eu tô muito perto? Não. Ah, não dá pra voltar. Eu não vou voltar também. Não quero pegar outro sniper. Vai, tio, sobe, bagulho. Tá com mais uns bagulho fora aqui. Não, aqui. Coisa que nem presta. Eu vou cair lá em cima, não. Porque eu sou fora e deve ter arma aqui também. Deve ter pegado outro sniper. Porque daí se eu chamo a mira 8 vezes. Se eu chamo a mira 8 vezes eu, pra colocar na arma, entendeu? 8 vezes. Não. Não me lembro se tem 8 vezes ou 6 vezes, não me lembro. Tô meio doido. Ih, o carinha tá lá atrás ainda. Será que dá pra ir pra lá ainda? Se pegasse um carro. Se pegasse um carro, né? Sobre a minha boca. É mesmo? Dirige. Eu achando que eu erro 4, entende? Vou tomar com 4, rapidão. Outro. Pô, tem muita pedra aqui no meio, não dá pra... Cadê o 4? É de boa, tem um bagulho aqui, pô. Mira engenheira. Acho que lá deve ter arma. Aqui. Isso, aqui assim, ó. Tem.
pega. Pega pra mim. Só se cura. Aqui, vou matar o carinha. Tô de boa, galera. Ó, vou chegar rapidão, eu falei. Eu sou muito. Na cama escolar. Esse cara aqui é bom porque é o controle dele, ó. Se eu clicar pro lado vai de boa. A sorte que eu peguei esse sniper aqui. O cara tá atravessando? Também não atravessa, então. Me curar aqui. Tem um bagulho. Pronto. Ficou isso, foi boa. O cara vai onde? O cara tá indo bem louco lá pra lá. Falei, você não vai diminuir em 10 segundos. Já vai diminuir, né? Eu queria pegar a caixa e o bagulho. Tô no meio, cara. Olha, os dois tão vindo junto, cara. Olha lá. Enquanto isso, eu vou pegar o cara aqui e tô de boa. Tô relaxante. Cara, nesse jogo dá pra quebrar uma árvore. Não foi esfira e já não. Não. Isso aqui é 1 giga. Não vale por isso aqui. Um K12. Então pensa no balão. Vamos correr no não. Eu ainda obedeço aos laser. Aqui, ó. Mandar os caras pegar esse aqui. Como caro isso? Matemos o corno. Deixa eu pegar o meu. Nunca sabia muito onde passei. Qual é, tio? Espera, mano, bro. Ô, louco. Ah, parça. Você é louco. Até eu tô matando menos.
tô rindo demais. Nossa, mira 6. Nossa, agora... Ah, não. Égua, mira 6. Nossa. Que dó. Mira 2 não precisa mais, então. Eu vou a pena, tô nem aí. Tá perto. Na zona que vem, então. Que dó, mira 6. Vídeo, suprimentos. Ah, velho, tem que pagar no canto os suprimentos. Bem, não tem ninguém aqui no canto. Ou o primeiro, acho que nós ia matando, né? É o primeiro. O que tá em primeiro, ó. Inácio, ó. Não, acho que não. Só seguir reto aqui assim. Depois, quando aparecer 10 pessoas, daí aparece assim na frente. Agora ou nunca. Bem, agora passou um pouquinho na depressão, tá? Quando eu me divirto com vocês, passa um pouco esse bagulho. Por isso foi boa.
galera! Eita, eita, pô, falamos merda aí hoje. Mano do céu. Ganhamos uma, meu Deus. Agora eu manjei, galera. Agora eu manjei. 32 minutos, meu Deus. Vamos ver como pegar aqui pra ver. Ô, vocês viram o balaço que eu meti na gurinha? Meu Deus. Ele reviveu ela. Na hora que ele reviveu ela, mano, eu caí da torre de um tiro. Que balaço lindo. Nunca mais, galera. Acho que vou fazer esse vídeo uma hora, beleza, galera? Só de coisa aqui. Tava 16. Eu falei pra levar 16. Vou pegar. Tá mais tarde. Vamos de novo. Nossa, que balaço, cara. Meu Deus, que balaço. Na verdade, eu dei um tiro, né? E daí eu caí, entendeu? Eu dei um tiro, daí eu caí. Nossa, galerinha, que balaço. Nossa, que balaço. Que lindo. Agora eu tava começando a pistar. Eu tava em segundo também, nossa. Se eu não tivesse ido lá trocar a de arma, mano do céu. O cara ainda tentou me dar umas balas em mim. Putz, meu Deus. Que foda, meu. Mas eu dia que aquele tiro ali foi lindo, foi lindo. Vocês viram, né? Foi lindo. Que balaço, tio. Eu sei que agora eu não vou meter o terceiro. Segundo. Eu não sei qual que é a minha avaliação também. Não quero saber. Muito alto, alto. Não dá pra saber. É, falei. Eu tava em 90 e pouco. Minha boca aqui, ó. Eu marquei assim. Esse dia eu marquei bonito, cara. Marquei lindo. Pegou certinho. Como é que eu não vou puxar? Deixa eu dar um de zoom. Eita. Tirar o zoom. Ué, eu tô vendo seu vídeo? Não. Mas sozinho, né? Tem que perder igual. Não perder igual. É triste, mas é. É triste, mas é. Tá, porra. Tô falando um palavrão aqui, galera, porque aquela vitória ali foi épica. Nós perdemos. Nossa, é, ué. Ah, sabia que eu ia morrer. Mas não foi mal, né? Ué? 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 Vocês viram? Não, peraí, deixa eu tirar aqui. Vamos, cadê minha avaliação? Quero ver minha avaliação. O paranque da temporada lá. Nível da temporada 2. Ó, matei 40 aí. Mais a base em uma única. Mentira! Já matei 11 na partida. Abate mais distante. Caraca!
cacete. Olha, bate mais distante, metro. Lá embaixo, não sei se vocês querem ver. Você tá vendo dados de batalha aqui? Embaixo de 24 horas, 34 minutos no gol e 17 batalha. Olha embaixo, vão lendo. Olha. KED 2.6. Abate 41. Mas abate uma partida, uma única partida, 9. Abate a distância 212 metros. Meu Deus. Golpe fatal, um primeiro ataque, abate por veículo. Abate por veículo. Média, maior tempo de vivência 24 minutos. Média por partida. Primeira temporada. Segunda. Terceira. Ó, a terceira foi de. Jogou 5 horas. É, mas olha. Os 13 jogos no top 10. Nossa. E olha, quarta. Onde é quarta? Quarta. Olha, joguei 2 horas, mas pelo menos é bom. Entendi, ó, matei 22 cadetona dragonetes. A base 22, mais a base partida. Mais o nosso verdugo. O que, que é verdugo? Vórtice, eu não cortei vórtice. Por que eu vou usar uma do? Uma espingarda. Vitória. Deixa eu ver mais detalhes. Quebrado. Eu tô caindo aqui, eu tô caindo. Vamos jogar. Vamos ganhar. Vamos matar. Eita, tem que dar aqui na parede. Mas, mano, mas... Não, cara, não sei o que vai aparecer no vídeo, mas... Um balaço que eu meti foi tão lindo que eu me impressionei, tchau. Peraí, descobri com o bagulho. Eu tô com mais uma. Sabia. Sai daí, mulher. Nossa, agora sim. Ficou mais alto que aquela torre lá, ó. É, égua. Ligando o bagulho. A minha não é azul, a minha é cinza. Tem nenhum desse motivo. Vai, vai, perdi! Marquei bonito, agora olha lá. Olha, quanto, olha como é que marquei bonito, olha lá. Se liga. Não, marquei bonito. Eu já vou pular, já. Falou. É, agora até o cara do meu time pulou ao contrário. Pra ver de burro. Muito bem. Não podemos fazer bullying com as pessoas. Isso é verdade, galera. Não podemos fazer bullying com as pessoas. Não fazer bullying. Deixa eu fazer bullying comigo, mas vou matar. Viado, caiu embaixo. Não, sabe só. Pega a arma sentinela. Nossa, que arma mais boa. Não, caralho, não quero. Nossa, me mataram já. Olha o cara vindo ainda. Mas é um burro. Ah, não, caralho, eu desisto desse jogo. Não, mentira, eu não vou parar com essa série.
Também, galerinha, não se esqueça de deixar o like aí, se inscrever no canal. Também, pra ajudar, ative o sininho das notificações, pra vocês não saber quando tem vídeo novo, e é, né? E, galera, tem, ó... Se vocês também quiserem o Cauã também junto, vocês não conhecem o Cauã? Um dia ele vai vir aqui pra gravar com nós também. Ele é um cara mó gente fina, mano. Talvez o Eric, o Cauã, vem aqui. Nossa. Não tem nada aqui pra baixo, ó. Hoje, galera. Foi tão foda porque nós podemos comer no colégio. No colégio, né? Não é pra mim. Permitido levar qualquer coisa. Nós levamos comida. Nossa, comida. Não, bolo. Não, não gosto. Mano, eu tenho que dar uma tomada nesse cara. Porque ele tá muito feio. Galera, esse cruzador é muito bom. De vez em quando, galera, quando eu não começar a falar nada, é porque eu me perco, tá ligado? Me perco nesse mundo. Opa, opa, olha ali, olha ali. Não, tô com 89. Tô em terceiro, tô em... Então vamos, tio, pula! Tô com dano 4, 4 vai morrer. Não, já peguei arma boa. Vou ver que me deter agora. Opa, já peguei arma boa de novo. Vai, só vai. Eu tô com 200 e pouco já, rapaz. Qual é o tiozão que tá atirando em mim já? Isso que é amizade, né, pai? Achei que ele tinha marcado outro lugar, mano. O 4. É porque ele parou no meu lugar. No mesmo lugar que nós. Ah, onde ninguém vai me matar, tio. Que difícil me matar. Tô mais ligado. Ninguém me matou até agora. Pena, né? Pena que ninguém me matou até agora, né? Opa, peraí que eu tô sem kit. Ah, é, né? Eu gastei um kit com aquele bosta ali que me atirou. Que me atirou. Eu vou subir lá em cima, eu tenho que pegar aquela... Se tiver a caixa ali em cima ainda. Ah, não, os caras já pegaram. Opa, esse high-tech, acho que é nosso time, né? Acho que é... Profissa. Tô atirando onde eu e o Boca. Eu tô em terceiro, mano. Eu tô em terceiro no ranking mundial. Tô indo bomba. Os melhores ali. Sabe quando aparece aqueles três com aquela coisa assim?
Quer dizer que é um dos melhores. Quer dizer que foi um dos melhores, então. Cala a boca. Quem você tá falando mal do mundo? Porque eu não morri até agora, então. Fecha a boca. Ninguém me matou porque eu sou profissional. E agora eu tô vivo porque ninguém me matou porque eu sou profissional. Pô, ali em cima tinha uma caixa, pelo que eu me lembrava, né? Lá em cima. Opa, não, aqui tem três caixas. Ô, louco, moleque. Você é louco, cachorro. Mano, não tinha mesmo quatro vezes aqui? Ah, sabia que não mesmo. Tenho suprimentos, cala a boca. Eu que tenho suprimentos. High-tech o cacete. Olha lá, eu sabia. Só descer aqui. Que já vai dar um mortãozinho aqui. Kit, isso, vem pro papai. Tem que vir os kits pro papai. Porque eu tô precisando de kit. Eu preciso ver o kit. Tá lá atrás, pessoal. High tech. Jogador perito high tech. Aqui eu queria fazer. Cala a boca. Eu vou te fazer tudo molhar tua própria boca, seu bacana. Isso que eu não entendo, parceiro. Os caras. Eita, tio. Olha o hack. Eu sou noob ainda, parça. Help me! Help me! Para de colocar essas merdas, seu bosta. Olha só, tio, é muito cara, velho. Não dá pra te ajudar, mano. Tô muito longe, velho. Help me! Eu não vou ajudar o bro, porque, mano, olha onde é que o cara tá, velho. Tá uns 300 quilômetros. Help me! Peraí, como assim? Quem entra vocês? Help me! Vou te ajudar, não dá pra te ajudar, parça. Caso um hack, os caras vieram tudo em cima de mim. Help me! Qual é chututa? Help me! Deu cara. Não dá. On me! Help me! Me bateram. Socorro! Socorro! Ah, eu vou comer um bolo aqui que eu tô com fome. Enquanto eu desço aqui, mano. Sortei vários bolinhos pra levar pro colégio. Quem é da minha escola aqui sabe o que nós tivemos hoje. Por que eu paro na tua posição, cara? Cala a boca. Só vai. Lembra meu. Tati Uzumaki. Tá
Foi. Tô nem aí pro cara. Eu vou sumir daqui. Antes que eu morro. Porque ele tá lá embaixo, lá. É muito fácil matar o cara. Mas vou usar aqueles que eu morro também. Bicho, a zona vai ter um negócio nesse mundo. Tem que fazer, tem que correr. Não, eu tenho aqui sem querer, galera. Foi mal. Galera, vocês vão escutar uns barulhos aí de boca cheia aqui. Eu tô comendo. Os caras são mula mesmo, cara. Estão sendo abatidos. Estão uns bocó. Achei um vazio. Ó, um já foi batido. São tudo uns bocó. Meu Deus, mano. Eu levo o time nas costas, né? Porque eu sou o único que joga nesse time. Agora vale a pena ir lá. Eu tô vendo que meu amigo. Olha que grau bonito. Também vou rolar uma peleia aqui. Cadê a caixa? Ah, tem um carro pra cá. Eu não tô nem aí. Vou deixar quieto. Não quero morrer hoje, não. Se eu não tiro uma pra cima. Pegaria, bonito. Ah, né, os caras estão subindo bem louco. Sobe aqui. Senti um dano, velho. Sabia, vai dar merda essa miséria. Então é isso, galera. Eu tô ficando
por aqui. E se vocês quiserem mais esses episódios, assim, bem louco, eu trago. Só que se deixa um like, se inscreva no canal e comentem que eu posso melhorar, galera. Comentem mesmo que eu posso melhorar. Beleza? Então é isso.